Esteja tudo bem com vocês, agradecendo a meu Deus por mais um dia, agradecendo pela oportunidade que Ele está nos dando de poder estar gravando mais um vídeo aí para vocês. Espero que assim que você for assistir esse vídeo nosso, né, esteja tudo bem aí com vocês, com Deus no coração, com muita paz, muita saúde e muitas coisas boas para vocês. Um bom final de semana, um ótimo sábado, que o Senhor Jesus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês. Mais um videozinho aqui nosso, aqui no sítio, né? Espero que vocês gostem, deixa aquele like, compartilha aí com os amigos, com a família. E vamos pro vídeo, pessoal. Vou dar uma limpadinha aqui, pessoal, nessa coisa maravilhosa aqui, ó. Quem não gosta, né? O nosso milharal, né, Larissa? Pessoal, olá, pessoal, como é que vocês estão? Então, hoje... É a Pimentinha que está por aqui. Estavam com saudade de mim? A Pimentinha está na área hoje. Esses dias eu fiz um vídeo, mas o pessoal não soube que era eu. Não gravou. Mas hoje sou eu, pessoal. Hoje é a Pimentinha que está por aqui, viu? Já eu apareço aí pra vocês. Mas não se assustem, viu? Não se assustem. Porque eu coloquei ainda uma hidratação no cabelo, não foi, mãe? Foi. Eu passei que vocês se assustem quando me vejam. Mas já eu apareço por aí. Que amanhã é só limpar um pouquinho pra ver. Ai, pessoal, parece que eu já tô me imaginando comer os milhinhos cozinhados desse aqui, desse milharal. E aí, pessoal, vocês gostam mais de milho assado ou milho cozinhado? Eu acho mais de milho cozinhado. Ou de pamonha, pamonha ou de canjica. Olha, pessoal, é a comida de milho preferida. Vocês gostam mais assim, milho assado ou milho cozinhado? Assim, olha, mãe. Eu gosto dos dois. Não, mas entre um só. Não tem como escolher não, que é muito difícil. Boca, eu sou boca nervosa, também gostamos dos dois. Mãe é boca nervosa, mãe, né? Mas pessoal, mas pra escolher, eu ainda escolho milho cozinhado. É uma delícia. Eu amo milho cozinhado. Com a manteiguinha, olha. Menina. Eu sou light. Não bota muita manteiguinha, não. Sim, pessoal, e pamonha e canjica, vocês escolhem qual? Os dois. Canjica, pamonha, pessoal. Pamonha. Eu chamo pamonha. Eu gosto muito mais de pamonha. Muito mais gostoso de canjica. Pessoal, e nos vídeos anteriores aí, a gente mostrou pra vocês, né? Como é que tava o jambo. E agora já tá aquela maravilha. Olha ali, Larissa, mostra ali. Já tem jambinho grande aí já. Tá quase. Pera aí, pessoal. Olha. Ai, meu Deus, eu como todo esse jambo quando tem, quando tá maduro. Porque eu chego a ficar a barriga empachada. Eu como exageradamente. Mas eu exagero no jambo, minha gente. Meu Deus. Eu amo, pessoal. Ui. Gostoso demais, manhã. Eita, que céu lindo. Minha gente.
Muito lindo esse céu por aí. Mãe, aqui? Lá no outro pé ali, tem cada um grandão assim, ó. Agora tem uns bem pequenininhos que tá bem roxo, bem roxão. E uns bem grandão que tá aquilo branco ainda. O que será? Eu acho que botou outro tipo de jambo. Mostra lá, Larissa, como tá. Vamos lá. Tá meio escorregando, viu? Você não acha... Manha. Ai, meu Deus, já que já tô com meu nome escrito. Só meu, tudo meu. Senhora? Não, mas quando tiver já é meu. Eita, que isso aqui já é meu. Mas, rapaz. Eita. Oi, pessoal. A Pimentinha está de volta. Tô aparecendo por aqui com uma cabeça branca. Que eu fiz uma super hidratação. Pois amanhã é um dia muito especial, né, mãe? Verdade. Um dia muito especial. Aí fiz essa hidratação. Eu faço toda semana, mas só que dessa vez eu caprichei. Pois estou com a cabeça branca. Ai, meu Deus. Então, pessoal, quero mandar um grande beijo pra vocês. Não fiquem com saudade, que logo, logo eu tô aparecendo por aqui nos vídeos. É porque tá uma correriazinha. Como eu estudo à tarde, aí quando vão fazer o vídeo, eu não tô em casa, né? Tô na escola. Mas sempre que dá, eu tô aparecendo por aqui, pessoal. Um grande beijo pra vocês e bora pro vídeo. Pessoal, agora estou aqui no pé de limão. Olha que bênção. Pessoal, agora eu não entendo o que que tá acontecendo com esse pé de limão, que tá caindo tanto. Olha pra ali que é muito. Tá caindo muito, pessoal. Eu acho que é por conta da chuva. Choveu um bocadinho aqui no sítio, ó. Tá caindo bastante limão. Oxi. Que coisa, ó. Quer muito aqui, ó. Foi por conta da chuva mesmo. E amanhã continua na limpeza do milho. Sim, pessoal. E aproveitando o momento do vídeo agora, né, mãe? Devagar, devagarinho. Mas logo, logo termina. Pra mandar um grande abraço pra todos os meus tios e tias. Sentem, pessoal, que lá vem a lista. Vou mandar um abraço pra todos os tios agora. Tio Fernando, tio Antônio, tio Boca Nervosa, tia Valquíria, tia Rosa, tia Kelly. Um grande beijo. E também não esquecer, né, de tia Zeneide, a bolinha de ouro. Um grande beijo pra todos vocês. Amo muito vocês, viu? Estou por aqui agora com a mãe, né, mãe? E então? Pra desejar um grande beijo pra todos. E também pra falar pra vocês que o link de tia Zeneide sempre está aqui na descrição, né? É verdade. Zeneide Bolinha de Ouro canal, pessoal. O link está aqui sempre na descrição. Se vocês quiserem encontrar o canal, é só ir na descrição que está lá. E quem acompanha nossos vídeos, que gosta também dos vídeos dela, né? Logo, logo terá uma surpresa. Uma grande surpresa. No canal de Bolinha de Ouro. Isso aí. Fiquem ligadinhos aí, né, Larissa? Acho que vocês vão amar essa surpresa. Não vão, mãe? Vamos sim. Vão amar essa surpresa. Vamos deixar vocês com curiosidade, né? Uma curiosidadezinha de vez em quando faz bem. Vai falar isso? Ai, ai. Fala isso pra ela. Não, pra mim não faz bem, não. Eu tenho alergia à curiosidade. Ai, pessoal, tô muito ansiosa pra dizer pra vocês. Eu fico agoniada pra dizer. Mas esperem um pouquinho que já já eu falo, né? Não, lá pros vídeos na frente. Nos próximos vídeos. Nos próximos vídeos vocês vão ficar sabendo que surpresinha é essa. E fiquem ligadinhos aí que no próximo vídeo vocês vão acompanhar, né? Algo que vai acontecer bem especial na vida de Larissa, né, Larissa? É, pessoal. É bem importante. É no próximo vídeo. No próximo vídeo. Será no próximo vídeo. Isso aí. Tô filmando por aqui. E aí, pessoal, o que vocês estão achando de eu filmando aqui com o estabilizador? Tô me saindo bem? Será que estou me saindo bem? Tia Valquíria, o que a senhora tinha a dizer? Será que estou me saindo bem? Estou tremendo? Diga aí. Será que estou melhor? No estabilizador, né? Estou tentando treinar para aprender. Mas estou desenrolando já. Daqui a pouco já estou profissional. Daqui a pouco a gente volta, pessoal. Mostrando para vocês para não ficar grande demais o vídeo. Pessoal, eu vou colher uns limãozinhos por aqui, né? Para fazer um suquinho de limão, né, Larissa? Que é ótimo, né? A Larissa gosta demais. E quem é que faz um suco de limão assim? A Grailson André, o Cabeça Branca. Não. Papai, o Cabeça Branca, pessoal. Já precisou sair para resolver as coisas dele. Mas correria também. Ó, pessoal. Faz um suco de limão, primeira sem segunda. Beijo a Deus, beijo a Deus, beijo a Deus. Que Deus aumente cada dia mais. Mas tá carregado com beijo a Deus mesmo. Agora caiu bastante, não foi, Larissa? Foi, eu tava mostrando. Tem uns que já tá amarelo e tá caindo.
É uma coisa que a gente não pode deixar faltar, tem que plantar mais, né? Bastante, bastante. O bom pé de limão. Eu amo pé de limão, né? Eu amo limão. Olha esse, pessoal. Vejam esse. Veja que coisa mais linda. Olha aqui, ó. Eita, lá, que manhã faz uma vez. De cima. Cadê? Peraí, levanta um pouquinho. Tem que colocar os levanta-me. Ganchinhos. Assim. Ó, só nesse caixinho aqui, pessoal. Peraí, você não imagina quantos tem, ó. Deixa eu pegar a focada. Assim. 3, 6, 9, 10, 11. 11 limão. Só num caixinho desse. Olha aqui. Oxi. Olha que benção. Meu Deus. Pessoal, aí esse pé de limão, ele bota cada limãozão gigante. Olha esse aqui, ó. Agora, só que teve uns que caiu antes dele ficar bom mesmo de colher, né? Foi? Ali, teve foi. Uns que caiu. Acho que deu uma chuvadinha boa, né? Ele caiu. Aí a Grace vai ter que tirar mais uns ganchinhos daqui pra suspender mais esses galhos. Cadê? Porque não tem um muito grande pra mostrar agora, não. Mas, pessoal, tem que são exagerados mesmo. Muito enormes. Bem grandão, né, Larissa? Oxi. Papai tirou um dia, um aqui, tão enorme que eu fiquei impressionada. Só me lembrei de Zeneide quando eu vi. Olha, Larissa, olha esse aqui, ó. Oxe, mas a gente não chega nem aos pés que o papai tirou naquele dia. Era enorme, mãe, é enorme. Olha aqui também. Deveria ser passado na televisão. Era muito gigante. Graças a Deus, só ficou esse pé de limão. E a gente tinha uns 3, era 4 pés de limão aqui no sítio. Aí morreu dois, morreu, parece que foi dois ou foi três. Aí só ficou esse aqui. Mas aquele tá bem grande, viu, Larissa? Olha lá. Tá grande. Graças a Deus, graças a Deus. Que pena que ele é um pouco em cima do galpão ali. Mas esses galhos que tá vindo pra cá, tá bem carregado, graças a Deus. É. E dá pra fazer bastante... mousse. Mousse de limão, bastante limonada. Eu amo passar mousse. Não, Larissa? Quem é que amou minha mousse quando veio aqui em casa? Quem foi? Ricardo. Boca nervosa. Quero deixar um abração para vocês, um ótimo final de semana. Que o Senhor Jesus ilumine a vida de cada um de vocês. Um bom domingo, né? Tenha um bom almoço de domingo aí com a família, com os amigos. Que o Senhor Jesus abençoe a todos. E até... hoje é sábado. Até amanhã no próximo vídeo, se Deus quiser. Né, Larissa? Isso aí. Um beijo no coração de cada um de vocês. Fique com Deus. Tchau, pessoal.